Fala pessoal, beleza? Ricardinho da Rural. Mudei o nome agora da Rural Mais. Ricardinho da Rural. Todo mundo me conhece como Ricardinho. As máquinas aí, ó. Já fizemos, né? Já fizemos a proteção. Quer dizer, estamos finalizando a proteção desse tecido. O escarificador que está na lâmina. O outro, a gente está com. A gente não tá mostrando ali, mas a gente já usamos o gabarito desse aqui, então ele tá praticamente pronto também. Nós vamos começar a montar depois que nós finalizar isso aqui. Por enquanto, a gente tá agora fixando a parte do escarificador. Esse escarificador vai adaptar na lâmina ali, ó. Vou chegar perto, mostrar mais próximo lá para vocês verem. Ó. Já tem um no canal aí, né? A gente faz a fixação na própria lâmina. Porque essa lâmina aqui dá muito trabalho. Pra desmontar, e o pessoal prefere não mexer. Tá vendo? Pistão pra tudo quanto é lado aí. Então a gente faz a montagem dele aqui mesmo, ó, na lâmina. Fica top. E se você quiser usar a lâmina, fica super fácil para desmontar também, tá? Lembrando que nós fizemos aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Uma coisa que não tem, ó. Cheguei lá. Vou mostrar para vocês aí o que que nós fizemos nesse trator. Você não apaga se pegar fogo. Olha lá, ó. Né? Fizemos sistema de abrir, né? Vou fechar aqui agora, ó. Fechadinho, tá vendo? Vou mostrar no outro aqui que tá do lado, ó. Ele é parafusado, ó. Tá vendo? E aí, como que você limpa? Você tem que tirar esses quatro parafusos. Dá trabalho. O operador. Desculpa falar, gente. O operador não vai tirar esses quatro parafusos para limpar, fazer essa limpeza, tá? Ele não vai. E às vezes ele é o acesso que ele tem ali é difícil, sabe? Por causa desses quatro parafusos impede. E agora aqui não. Aqui, ó. Ele só vai abrir ali. Super fácil de acesso, né? Ele vem aqui, ó, com a porta só desse lado, ó. Deixa eu ver aqui se pega bem aqui. Vamos ver. Isso. Ó. Aqui, beleza. Só que aqui você não tem o acesso lá. Se entrar a folha e pegar fogo, você perde o trator. Não dá tempo, pessoal. Porque você pode estar com extintor, né? Se você tiver extintor, tem que ter extintor essas máquinas. Tem que ser um extintor próprio para. Acho que tem que ser o pó químico e o CO2. Aquele de CO2 lá, de aquele gás gelado lá, né? Porque a água não pode jogar, senão aí que aumenta um pouco. Porque é a base de óleo isso aqui, né? Então aqui, ó. Eu acho que. O que a Caterpillar tinha que fazer? Se não fazer, para mim é melhor. Mas ele teve que fazer essa porta com dobradiça para ter o acesso melhor do outro lado lá, né? Vou mostrar lá de novo, ó. Essa aqui é original de fábrica desse lado, né? E desse lado aqui, ó, original de fábrica, né? Então, aqui teria que ter dobradiça também.
Porque esse é o lado mais perigoso, que é a saída do escape ali, esquenta, pega fogo mesmo. E a junta folha mesmo, vai juntando cisco ali, não tem como, né? Então, o que a gente fez? Usamos a própria chapa lá e fizemos um suporte aqui. Vou mostrar para vocês aí. Se você já tem desses D6 novo aqui, eu já aconselho vocês fazer aí, tá? Qualquer coisa, chama nós lá. Eu explico certinho como fazer isso aí para vocês. Sem custo nenhum. Olha lá. E já vai deixando um like aí. Compartilha. Compartilha com os amigos aí para o canal crescer. Então vai lá. Pegou certinho ali, tá no... Dá um grauzinho aqui. Beleza, vou mostrar para vocês. Aqui eu coloquei uma chapa. Coloquei uma chapa, né? Para mim poder soldar o monstro. O monstro foi soldado na lateral mesmo, né? Eu perguntei pro cliente, você quer que usa a mesma ou vamos fazer outra? Ele falou, não, pode usar a mesma. Eu falei, tá bom, fica até mais ajeitado, porque eu ia ter que fazer todo esse processo. Então nós vamos usar uma mesma. Então o uso de uma polegada, a chapa, vou pegar uma trena aqui rapidinho. Qual a trena? Tem trena aí? Rapidinho, uma treninha. Coloquei uma chapa aqui, ó, de 76 centímetros por 7 centímetros. Uma chapa de 1 quarto. Dois gonzo de 1 polegada. Tá? Tem que ser de 1 polegada, senão não fica bom. Essa trava aqui, ó, que eu coloquei aqui, ó. Ó que interessante. Super fácil. 100%, ó. Firme. Ó. É que nós montou, tem falta fazer um ajuste aqui, ó, porque ela deu uma desreguladinha, mas tem que ver aqui, mas tá funcionando bem assim, tá? Aqui o menino montou ontem, fez a escola, né? Aí ela fez um pouco, então tem que fazer um ajuste aqui, depois de trabalho, mas ela tá funcionando, não tem nada de errado não, tá, pessoal? Só tem que dar uma forcinha mais aqui pra puxar pra poder destravar. O menino, eu nem falei pra mim que eu ia fazer o vídeo, então nem aqui. É no sistema bruto mesmo. Então tá aí, ó. Essa trava aqui, essa trava aqui, ó, vou mostrar pra vocês quem que é ela. Pra vocês entenderem, ó. Quando você abre a porta, vou abrir a porta aqui, ó. Quando você abre a porta, essa trava aqui, ó, é o descanso lá, ó. Tá vendo? Travou, né? Essa trava. Ó. Então agora eu vou mostrar aqui. Essa travinha aqui é essa daqui, ó. Porque quando a gente faz a proteção, ela não usa mais. Porque essa porta ela não vai abrir mais ali. Ela não vai chegar mais ali. Entendeu? A porta abre normal, de boa, não atrapalha nada. É abre com fogo, mas ela não tem mais o acesso lá. Então ela é retirada. E eu tive a ideia, eu ia ter que pôr uma tramela ali, eu tive a ideia de usar a mesma, né? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. A gente tá montando ainda, né? Eu soldei uma chapa ali, ó. Fiz esses dois furos aqui, ó. Esse e esse que não tinha, coloquei uma chapa aqui. E daqui eu joguei a outra pra lá pra regular e até achar o ponto certinho. Aqui por dentro, eu soldei um suportezinho, ó. Soldei um suporte pra parafusar aquela saia. Ela não é soldada, tá vendo? Um de cada lado, né? Aí ela ficou super fácil. Ela tá belezinha, porque ela tem que ajustar isso. Coisa de ajuste, ó. Ó. Travou. Ó. Tá vendo? É ajuste. Tem que aprovar.
Já protege os três parafusos aqui. Subir aqui um pouquinho, apertar. Fica que não use. Entendeu? Então ficou super fácil. O correto era vir de fábrica isso aí. Né? Caterpillar já começar a fazer isso aí de fábrica. Né? Mas outra coisa importante que a gente faz aqui. Esses vão aqui, ó. A gente fecha eles mais um pouquinho e fica assim. Esse aqui já tá pronto, ó. Tá vendo, ó? A gente coloca mais chapa nele, né? A gente não faz essa frente aqui. O que que a gente faz aqui, ó? Deixa eu ver se eu consigo fechar aqui. Exato. Ó. A gente coloca uma chapa por baixo para não subir pau ali. Ele tá no limite porque ela sobe aqui, né? Deixa eu ver se... Não vai dar. Deixa eu só fazer um negocinho aqui para me travar ela aqui, para me poder ver se eu consigo travar um vídeo. Ô, Samuel, segura aqui rapidinho para mim, por favor. Segura rapidinho aqui, só para me gravar esse vídeo aqui. Só apoia. Beleza. Ele é parafusado ali, ó, né? Então o que que eu fiz aqui, ó? Coloquei essa chapa por baixo, não atrapalha a ventilação, mas de qualquer forma eu fiz ela parafusada, porque se atrapalhar, pode remover, né? Mas aqui que acontece? O radiador, ele tá daqui, ó, daqui pra cima, ó, tá vendo? Olha lá, ele é visível ali, ó, tá vendo? Então ali tem entrada de ar também, mas a gente tampamos. Se atrapalhar, já tem a opção de tirar, né? E colocamos essa chapa ali, ó. Porque o pau que passar ali, ele já não tem acesso mais ao radiador. Pode baixar aí, filho. Pode baixar e voltar lá. Obrigado, tá? Então é isso aí, pessoal. D6. Com as adaptações nossas aí, né? Ficou super prático. Você que tem um aí, já pensa em fazer isso, tá bom? Se não aconteceu com você, não estou morando, mas toma cuidado. É muito perigoso, entendeu? Mais uma vez eu vou mostrar, né? Por que que é feito isso aqui? Por conta do escapamento. Olha lá o tanto que já tá vermelho lá, tá vendo? Isso aqui, você imagina esse bichão trabalhando aqui no 12 aí, né? E as folhas vão juntando, pessoal. Entra pra tudo quanto é lugar, tá vendo aí, ó? Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Aquele vão ali, ó. Esse vão aqui, ó. Um trator já aconteceu isso aí, trator com peito de aço, que o pessoal não dá manutenção. Ele vem aqui, chega até no coletor aqui, as folhas secas, tá? É um convite, né? Bora pegar fogo, bora. Segue que o tratorista não tem o que fazer, a não ser rezar, porque ele não tem jeito, né? Tem no trator inteiro. E esse D6 aqui já teve caso, né? Já estamos corrigindo por conta disso. Esse D6 é novo, né? Mas ó, super prático. A mesma lateral, né? Usamos a mesma dobradiça ali. E as chapas tá as medidas aí, entendeu? E esse aí é o bichão, ó. Estamos finalizando ele, né? Fizemos a proteção completa. Proteção completa. Fizemos Santo Antônio aqui. Aqui na frente aqui a gente faz ele aqui, ó. Nós não põe essa tela, porque senão fica muito ruim do operador, né? A visão atrapalha muito esse sistema de ficar olhando em goma assim de tela. Então na frente a gente faz aquele ali, ó. Tá vendo aí? A gente faz ele assim, ó. Com vergalhão. Vergalhão não, né? É um maciço redondo. Aí a gente põe a tela nas laterais aqui, ó. Aí. Esse a gente já estamos quase pronto, quase finalizando ele. E esse aqui, ó, a gente fizemos
esse que já tá pronto, né? E ali a gente já fomos fazendo as peças. Essa aqui é a parte lá de cima, ó, que a gente já usamos dali, ó. Olha lá, é aquela parte lá de cima lá que dá acesso ao Santo Antônio. Já tá pronto, ó. As laterais, ó. Então, nós vamos começar. Essa aqui é aquela frentinha lá onde vai o redondo maciço, ó, essa pequenininha aí, ó. E aí a gente vai montando, tá? Então é isso aí, ó. Adaptação.